esses três, os famosos moscanteiros. Do pequeno D'Artagnan, tão bons companheiros. Os melhores amigos são os três moscanteiros. Quando em aventuras vão, são sempre os primeiros. Quando eles vão combater, já não há rival alguém. O seu lema é um por todos e todos por um. O amor da Julieta é o D'Artagnan. E ela é a predileta do seu coração. As joias chamadas a luz dos reis e que o pão brincava como bolinhas de cristal, era um presente que a coroa de Espanha tinha dado ao rei de França, Luís XII, e que durante o seu reinado tinham sido roubadas. E agora o atual rei, Luís XIII, desejava devolvê-las ao monarca espanhol. Só os melhores mosconteiros podiam cumprir tão delicada missão. Desejo-vos uma boa viagem. Majestade. Majestade. Temos de fazer com que não sejam os moscaonteiros a ir à Espanha cumprir essa missão. E conseguir que o rei mude de opinião e nos encarregue a nós. É isso, mas temos de agir rapidamente. Obrigado pela vossa presença. Tenho a honra de apresentar o Pedro, o melhor artista do circo. Viva Pedro! Reveta-te, Richelieu! Como custa ser primeiro-ministro? Espetáculo! Espetáculo acabou! Silêncio! Silêncio! Onde está o diretor? Olha ele, fanfarrão do vida e mer, mas que virá fazer aqui este patife? Sim, excelência, em que o posso servir? É uma ordem suspender o espetáculo e tem 2 horas para sair de Paris. Mas porquê? Mas nós não fizemos mal nenhum a ninguém. Exato. É um abuso de autoridade que nós não podemos... Largue-me! É uma ordem do cardeal? Este patifório está a cometer um delito muito grave, fazendo troça de sua iminência e ridicularizando com a sua imitação. Não, excelência, nós nunca pretendemos ridicularizar ninguém. Ou se calam já ou vão todos para a cadeia! Todos para a rua! Vou ajudar o Pedro! Especial circo! Que dizes, galinha? Daqui não sai ninguém. Estamos aqui muito bem com o Pedro. Quem se vai embora e agora mesmo são vocês. Então já aprendeste a lição? Qual lição? Que não escape! Ainda não te chega a pancada que eu te dei, pois reza as tuas orações. Com quem então são estes, hein, Vidimer? Sim, Eminência, são estes. Quando nós chegámos, estavam a fazer uma imitação de vossa Eminência. Tente piedade, Eminência. Calar! Abandonem já o circo e saiam imediatamente de Paris. Se assim mandais... Não podemos deixar aqui o nosso circo. Cala-te, meu patife! Isso é impossível. Se fizermos o que ordenais, morreremos de fome. Cala-te, Pedro. Cala-te. Nós e os nossos companheiros não sabemos fazer outra coisa. Se nos tiram o circo, de que vamos viver? Cala-te já, grande atrevido! Vidimer, ata-lhe uma pedra grande ao pescoço e atira-o ao cena! Bem, um bem não calha nada mal. Sois muito amável. Não tens graça nenhuma, estúpido! Pois a mim parece muito simpático. Vidimer, sai e leva esse outro contigo. Eu quero falar com este jovem.
Sim, Eminência, perdoai. Não percamos tempo, o que é que queres? Eminência, em que posso servir-vos? Em nada. Não. Perdoai, Eminência, mas creio que o vosso corvo não se porta muito bem comigo ultimamente. Ele sabe muito bem o que faz. Não gosta de inúteis. Rugão Forte, vem aqui. Dizei-me. Creio que este nos servirá para o que nós pensamos. Sim, Eminência. Escuta, eu vejo que és muito despachado e quero pedir-te um favor. Pedir-me um favor? Vou confessar-te um segredo de Estado. Existe uma conspiração para provocar uma guerra entre a França e a Espanha. O favor que te peço é que colabores connosco para evitar esse desastre. Mas eu... Se a guerra rebenta, é uma catástrofe para ambos os reinos. Entendo. O que posso fazer? Pôr-te do nosso lado! Quer dizer, ajudares a prender os conspiradores. Prender os conspiradores? Ai, pai, por favor, não se riam de mim, dói-me o corpo todo. Vá lá, Paul, deixa-te lamúrias. Claro, eu aqui a morrer e vocês a fazerem pouco. Entre. Senhor, uma visita para o Pomme. Finalmente! Lutaste para me salvar, por mim, pelo teu filho! Hã? Pai! Ai! Pai! Espera! Eu não posso ser teu pai, eu ainda sou solteiro! Não consegues enganar-me! Escuta, Pedro, é melhor acalmar-me. Senta-te um bocado e vamos esclarecer este assunto. Ora, ouçam, quando eu era pequeno, meu pai abandonou-me e nunca mais voltei a saber dele. Há pouco tempo soube que ele estava em Paris e então disse isso aos meus companheiros de circo e resolvemos vir. Por isso, quando ontem me defendeu tão valentemente como um pai, eu soube que era ele que o tinha encontrado. Um momento. Ouve lá, o que tu estás a contar-nos é uma tragédia grega. Tu e eu devemos ter mais ou menos a mesma idade, não é? Diz-me lá, então como é que podes ser meu filho? Bem, eu... Se eu ontem fui em tua defesa foi porque me irritam as injustiças. Não tinha reparado. Tem razão. Ele não pode ser meu pai, pois não. Que rapaz tão tolo! Estás mal da cabeça? Talvez de tanto procurar, talvez tenha ficado louco. Não há dúvida que estás. Nunca mais vou encontrar o meu pai. Quando te disseram que ele vivia em Paris, deram-te alguma pista? Sim. Disseram que tocava os sinos de uma igreja, mas há tantas... Pronto, não chores mais. Eu vou ver se encontro o teu pai junto. Ai! Mordos, Dogos e Auromis também nos ajudarão. Muitíssimo obrigado, Artacão. Obrigado, Pum. Às tuas ordens. Ai! Todos em marcha e que tenham sorte. Claro que a teremos. Se não for um, é outro. Em breve te daremos boas notícias. Como ele não conhece Paris, eu vou com o Pedro. Vamos quando quiseres. Não percamos tempo, era o Mies. E tem um filho chamado Pedro. Não, é por aqui. Pedro, vais por aqui. Não, é por aqui. Que rapaz mais teimoso. Parece-me que ele está nessa igreja. Quê? Mas esta é a igreja de Notre Dame. Pedro,
repara no tamanho destes sinos. Parecem uma montanha. Quando estes sinos tocam, quem estiver perto fica surdo. Oh, Pedro, o teu pai é... Oh! Pareces um relógio. Já estás a reclamar a comida. O que é que os sinos da catedral estarão a tocar agora? Trazem boas notícias. Encontraram o pai do Pedro. Nós não. Nem uma única pista. Vêem lá mortos e idosos. Também não o encontraram? Não, ninguém o conhece. D'Artagnan! É o Pedro! É horrível, D'Artagnan, horrível! Vamos, não percam tempo! Temos que ajudar o pobre Pom! Acalma-te e diz-me onde está o Pom! Foram os bandidos que o prenderam! Que dizes? E sabes para onde o levaram? Sei! Bom, então vamos libertá-lo! Estupendo, há muito tempo que não me divirto! Por aqui! Vamos, Galpim! Esta igreja está em ruínas. Deve estar fechada há muito tempo. Sigam-me, é por aqui. Lá embaixo. De certeza? De certeza que está aí? Afasta-te. É capaz de estar preso numa cela. Cuidado, é possível que queiram surpreender-nos. Então vou eu primeiro, vá. E não está ninguém. Pois não. Pedro, onde é que está o Pom? Silêncio, venham por aqui. Pom, onde estás? Pedro, abre a porta. Bem-vindos, meus amigos. Vidimer, o que é que significa isto? Abre a porta. Vocês vão ficar aqui fechados durante alguns dias. Mas nós temos que ir à Espanha. Esqueçam isso. Quando o rei vir que vocês não aparecem, vai tirar-vos essa missão. Vidimer, estás louco? Vidimer, abre imediatamente! Abre! Agora Sua Majestade vai enviar-nos a nós. Será uma desonra para o rei vir. Pedro, já podes sair de Paris. Apanha essa bolsa de moedas e parte de Paris bem depressa. Mas o que é que tu tens? Achas que estás mal pago? Que quer dizer de agora Sua Majestade ir enviar-vos a vós? Nada que te interesse. Mete-te na tua vida. Entendido? Creio que os mosconteiros do rei eram os verdadeiros mensageiros. Por mim, não usaste tão más pessoas como dizes que são. Escuta, para teu bem te digo que te esqueças do assunto. Então, se bem é verdade o que eu pensei, eu não quero o vosso dinheiro. Tu estás louco? Não, não estou louco. Enganaram-me e abusaram da minha boa fé, patinho! Mas o que é que tu pretendes? Ai!
a correr salvar o pão e os amigos. Fechados numa cela numa igreja nos arredores de Paris. Acredita-me. E por favor, não te mexas muito, senão cais. Que dizes? Eu caí porque é que hei de cair. Que linda vista. Ai, prefiro tomar banho a estar num sítio tão alto. Bem do Vidimer dorme como um anjinho. Repara, nem dá por nada. Espera, a chave. Não posso estar presa à bota. Espera, Pedro, vou ajudar-te. Não te preocupes, o cardeal tinha o enganado. Hã? Já foste, não acordas o Vidimer. Pedro, vá depressa, abre. É para já. Hã? Onde está a chave? Acordou! Hã? Já está! Ei, não fujam, venham ajudar-me! Afasta-te, tartacão! Agora vais pagá-las todas juntas, Vidimer! Hum? Esperem, deixem-me ser eu a tratar deste patife! Comodamente durante uns dias, Vidimer. Tirem-me daqui, por favor. Não me podem fazer isto. Vocês vão ver quando o cardeal souber disto. Mas se queres que ele saiba, nós vamos avisá-lo para ele cá vir e depois tu contas-lhe pessoalmente. Imbecil! Sempre bêbado, quando não deve beber nada. Vou desfazer-te, grande idiota, parvo, tolo, inútil, estúpido, cretino!
desaparece da minha vista! Amigos, peço perdão pelo mal que vos causei. Já está esquecido. Continuas zangado comigo? Não, já não estou zangado. Muito obrigado. És muito bom. Vou-me embora. Desejo boa sorte a todos. Obrigado, igualmente. Deus. Adeus, Pedro! Gostei muito de ter conhecido! E eu a ti! Adeus! Mais uma vez, os planos do cardeal Richelieu falharam. E D'Artagnan, Mordos, Dogos e Aramis estão de novo em liberdade para poder empreender na data marcada a sua viagem à Espanha. Cenas do próximo episódio.